Fala rapaziada, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vlog aqui do canal. Fazer igual o Resende. Vlog! Tô aqui com Nateidra. Oi galera! Bieleidra. Salve rapaziada! Bielvala Clayson, para os mais íntimos. E aqui está uma parte do grupo Alpha, né? Que é o grupo de games que a gente está fazendo. Inclusive, eu vi várias pessoas perguntando nos comentários quando que vai ter a próxima live. Quando que vai ser, Biel? Amanhã? Amanhã? Não, mas amanhã... Amanhã? Oh, que dia? Eu posso dar amanhã spoiler. É quarta. Não, então a gente pode fazer na sexta, né? Que seu PC chega. Sexta-feira ter live minha? Sexta? Fechou. Galera, sexta-feira então, live no canal. Fechou? Live de Free Fire. Fechou? Inclusive, Biel, vai ter um convidado especial na live. Essa pessoa, inclusive, assim, joga Free Fire bem demais. Vocês conhecem. Eu tenho certeza que vocês conhecem. Vai estar na live sexta-feira comigo aqui no canal. Então, deixa bastante like. E comenta aí embaixo. Quem vocês acham que vai participar da live com a gente? Quem que é? Quem que é? Será que eles vão acertar? Será? Quero ver. Tô lendo os comentários. Eu também acho que eles não vão nem sonhar quem que é. Eu tô lendo os comentários agora, nesse exato momento aí, pra ver o que vocês estão comentando. Fechou? Agora, não aqui agora, né? Agora que eu postei o vídeo, depois que eu postei o vídeo. Enfim. Ó, seguinte, galera. Tô aqui na casa do Biel. A gente tá gravando alguns vídeos aqui pra vocês. Estamos tendo algumas ideias. O cara que tá montando o meu computador, ele já veio aqui pra receber o meu pagamento, né? Paguei ele já. Agora ele já tá terminando de comprar as peças, montando. Já vai vir. Sexta-feira provavelmente vai chegar. Se não chegar sexta-feira, eu acho que é quase impossível. Mas ele falou que se caso aconteça de não chegar sexta-feira pra mim, chega no máximo sábado de manhã. Então assim, 90% de chance da live acontecer na sexta-feira, mesmo de noite, 7 horas da noite, e 10% de chance de ser no sábado, fechou? Mas a live vai acontecer em um desses dois dias, fica atento porque vai ter um convidado muito especial. Biel, quantos vídeos você já gravou hoje? Hoje? Hoje. Nenhum. Nenhum, meu Deus, isso aí você, amor. Eu já gravei um. Já gravou? Não, eu não gravei pro canal, eu gravei dois pro Reels, óbvio, não, o Shorts. Dois vídeos pro Shorts e zero pro canal? Porque o Shorts é pro canal, né? Então gravou dois, você gravou um. Eu gravei um. Então já foram gravados três vídeos só hoje. Sim. Esse aqui é o quarto vídeo do dia, certo? Sim. E o que, que a gente vai fazer hoje? Hoje nós vamos simplesmente... comer. Gravar e comer e jogar hoje ainda. Nossa, que a gente treina todos os dias. Todo dia Alpha treina. A gente tá dedicando. Porque nós queremos jogar LBFF. Isso aí! Inclusive, galera, isso é bom lembrar, a gente treina todo dia Free Fire, todo dia, sem exceção, a gente treina. Inclusive, se vocês quiserem jogar com a gente, entra lá, fora de live também, sem ser em live, entra lá que você provavelmente vai ver a gente online lá, vai poder jogar com a gente, vai que você cai no mesmo mapa que a gente, né? Então, enfim, quando o PC chegar, vai ter live todo dia, só pra lembrar. E é isso, galera, então... me acompanhe aí hoje no nosso dia. Deixa eu só, né, abro meu presente aqui. Ô, esse presente é meu, Bia. Pelo amor de Deus. Esse presente é meu, o senhor é aquele lá, ó. A caixa é a mesma. Não, essa sacola... não. Eu gostei dos dois, mano. Dá licença, esse presente é meu, mano. Ó, pegando meu presente. Então me dá o seu, então. Não. Vamos trocar? Não. Ué, por quê? Ué, porque eu... Esse seu tamanho, se você não vestir, vai ficar baby look nem minha tia. Ué. Você tá chamando de baixinho, Bia? Hã? Não, eu tô me chamando de... Só porque você tem 3 metros de altura, Bia? Aí. Fala tudo. Bonito. O que é isso? É uma lâmpada? Caraca, a mão do cara vira uma lâmpada. Pô, da hora. Que bala, Biel. Não, não é bala. É bala igual do Free Fire. Bala good, não. Isso aí é uma lâmpada. Doido, né? Que doido. Da hora mesmo. Gostei. Esquece. Tá bom. Arrasta pro lado que pra cima já tá cheio, meu filho. Arrasta pro lado que pra cima já tá cheio. Gostei desse termo. Vou começar a utilizar. Olha pra você ver. A gente tava conversando aqui. E a gente tava trocando ideia sobre a Alexa, né? Porque pra quem não sabe, a Alexa é o quê? Nossa assistente virtual. Nossa assistente virtual, entendeu? Ela não existe, ela está no mundo das nuvens virtuais, ela mas... Mesma fala de carne, ela né? mesma fala, ela fala que ela não é de carne e osso. Sim. Mas ela existe. Exatamente. E ela... Quer dizer, existe mais ou menos, né? E ela fala com a gente, quer ver? Só Alexa... Aqui, ó, desculpa, tá atrapalhando seu vídeo. É só porque tá... Desculpa. Isso aí. Alexa, oi. Olá. Olá, curta e grossa. Respondeu, tranquila. Mas tem umas perguntas que dá pra fazer pra ela que ela responde e são mais interessantes. Vocês já viram? Algumas sim. É, eu já fiz até um shorts, inclusive, no canal,
que era fazer umas perguntas meio, assim, bizarras pra ela. Sim. Porque ela, você sabe que às vezes sabe de coisas que a gente não sabe, né? Sabia que eu fazia live de Among Us? E eu perguntava pra ela quem era o impostor e ela acertava? Sério? Sério. E ela sabia se... mesmo, tipo, real? Sabia, quer ver se eu perguntar pra ela? Alexa, quem é o impostor? O impostor é o azul. É o azul. Provavelmente tá rolando uma partida de Among Us agora e alguém de azul é o impostor. Que da hora. É, mano. Depois vamos jogar. Vamos jogar? Vamos, depois. Ela acertou todos em um vídeo meu. Pode olhar. Entra lá, você vai ver. Ela acertou todos os impostores. Peraí, que isso. Ela é rápida. É bizarro. Parece que ela tá dentro do jogo. Tipo assim, parece como ela é da internet, ela consegue entrar no sistema da internet, entrar no Among Us. Pera, esse é o impostor. Chega, volta e fala com a gente. O impostor é tal. Tem hora que ela erra também. Não sei porquê. Eu acho que às vezes ela pega um caminho errado, entra numa outra partida e acha que é a minha. Mas tudo bem. Não é só isso que ela responde, não, galera. Ela responde sobre tudo. Quer ver? Olha pra você ver umas perguntas meio bizarras que ela consegue responder. Alexa, quem descobriu o Brasil? O descobrimento do Brasil refere-se à chegada da frota comandada por Pedro Álvares Cabral ao território denominado Ilha de Bertis, atual região de Porto Seguro, na Bahia, ocorrida no dia 22 de abril de 1500. Estima-se... Ah, Alexa, pare. Alexa, pare. Meu Deus do céu. Ela dá, tipo assim, material completo. Se ela fazer uma prova, ela fala. Ela também, se ela podia prescrever isso na prova, né? Não só falar. Eu acho que a Alexa é a professora. Ó, a gente pode perguntar, ó. Alexa, você tem um animal de estimação? De acordo com a Wikipédia, um animal de estimação é um animal doméstico selecionado para o convívio com seres humanos por... Alexa, você tem um animal de estimação? De acordo com a Wikipédia... Alexa, pare. Eu acho que ela não tem. Eu acho que ela não tem animal, não. Alexa, cante uma música. Tecnologia. Como viveria sem o Wi-Fi, não falaria bye-bye. Música no ar, só poderia sonhar. Lista de desejos, tchau, um beijo. Horas, um pulso, um bocejo. Agradeço as estrelas que estão Alexa, aqui hoje. Pare. Isso é engraçado demais. Essa eu não sabia que ela fazia. Ela cantou a música, mano. E você percebeu que os instrumentos da música são na capela? São voz? É um beatbox, né? É só voz, mano. É tu, tu, tu. Não, você já cantou na onda aqui também, velho. Você começou a cantar também, mano. Que da hora, velho. Alexa, me conte uma piada. Qual o estádio preferido dos fantasmas? Não sei. Estádio preferido? O Pacaembu. O Pacaembu. Eu não tinha entendido. Piadas piadas do tio na hora do Natal. Olha só. Alexa, me conte uma piada. Não sou só eu que tenho um humor peculiar. Olha esse tweet da Babi. Eu tô tão sem dinheiro que todas as minhas conversas são fiadas. Meu Deus do céu, mano. Essa é muito boa. As conversas são fiadas. Essa eu vou usar. Eu vou até postar aqui também. Não, deixa eu ver mais uma. Alexa, conte uma piada. O que o Batman toma antes de ir à academia? O Wayne Protein. Wayne Protein? É que ele é Bruce Wayne. Deus, muito mano. Bom, as piadas da Alexa são as melhores. Nossa, Alexa, me conte uma piada. Última. O que disse o pão duro ao ouvir opinião financeira? Eu não compro essa ideia. Não, morda, eu acho que é um pouco avançado, velho, né? Tio, não. Fecha jogar. Alexa, você é Alexa, boba. Você é muito engraçada. Meu Deus. Muito obrigada. De nada. Ela agradeceu. Alexa, quando o mundo vai acabar? A não ser que colida com uma pedra muito grande ou alguma tecnologia futura dê muito errado, a Terra deverá ser destruída quando o Sol explodir e virar uma estrela vermelha gigante, daqui muitos bilhões de anos. Então a Terra vai acabar? Pelo que ela falou, sim. O Sol vai explodir e vai acabar com a Terra. Isso é uma verdade. Mas quando? Daqui uns milhões de anos? Ela falou milhares. Porque, tipo assim, a gente pode estar vivo, tipo assim. Acho que ela falou que é amanhã. Não, não é possível. Pergunta de novo. Alexa, a Terra vai acabar amanhã? Aqui está uma resposta que eu traduzi de reference.com.
Embora seja impossível saber com precisão como o mundo vai acabar, alguns cenários possíveis incluem guerra nuclear, um supervírus ou nanotecnologia replicada instantaneamente. A maioria dos cenários mataria diretamente a maioria dos humanos. Alexa, pare! Ela falou supervírus. É, agora fiquei meio tenso. Acho que amanhã não é. Ela falou exatamente o que tá acontecendo, né? Então, assim... Eu acho que a gente não precisa mais ficar perguntando coisa pra ela, né? Não, a Alexa não sabe de nada. É, eu acho que ela é um robô. Ela é um robô. Ela é só um robô. Ela não tá falando... Alexa, você é só um robô? Ela nem escutou. Bia, ela é só um robô, mano. Alexa, tem nada a ver, velho. Você é só um robô? Por definição... Você pode até dizer que eu sou um robô, mas eu prefiro citar Raul e dizer que sou como uma metamorfose ambulante. É uma metamorfose? Não, Biel. O que é uma metamorfose? Ela tá zoando, Biel. Ela é um robô, ela só tá falando. E outra, ela não falou nada se vai acabar amanhã, não. Eu tava brincando com você, quer relaxa. Pode ficar tranquila. Ela não gosta dessas coisas, Breno. Não, você Biel. Sabe que eu não gosto, mano. Mano, ela tá falando que vai acabar daqui bilhões de anos quando o sol explodir. Mas já pensa que já tá em 2021. Ainda falta bilhões. Mas teve ano antes de Cristo. Não foram bilhões. A gente é depois de Cristo, sabia? Mas não foram bilhões, Biel. Foram no máximo, sei lá, uns 10 mil, 20 mil, 50 mil antes de Cristo. Pode ter até 100 mil, mas 1 bilhão é muita coisa. Não sei. Fica tranquilo, Biel. Pode ficar tranquilo, tá? Pode ficar tranquilo. Eu te garanto que... Eu não quero que o mundo acabe amanhã. Oh, meu Deus do céu. Eu também não, Biel. Não vai acabar não, Biel. Oh, meu Deus. Agora deixar o Biel comentar, né? É. Eu gosto de comer pizza. Biel, eu também, todo mundo gosta, né? Mas relaxa, mano, fica tranquilo, não vai acabar amanhã, não. E, galera, é o seguinte. Deixa eu passear com o Mike. Oh, meu Deus do céu, ele quer passear com o Mike antes do mundo acabar. Você vai passear com o Mike com o Ted, Biel, pode ficar tranquilo. Ó, galera, é o seguinte, eu vou finalizar esse vídeo porque começou a ficar... dar medo do Biel, entendeu? Tem nada a ver, ela tá brincando, podem ficar tranquilos. Em questão do sol acabar, realmente isso não é brincadeira, isso vai acontecer. Mas daqui bilhões de anos. Então, tipo, a gente nem vai estar aqui mais pra contar a história. Se não tiver sol, a gente vai ficar com frio. Na verdade, a gente não vai nem existir, né? Mas tudo bem. Não, pode ser que a gente exista, porque... Pode ser que a gente esteja em Marte. A gente pode estar em Marte. A gente tem coberto. Oh, meu Deus do céu. É, Biel, não vai dar muito certo. Enfim, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido, tá? Foi um vlogzinho aí do nosso dia na gravação e um pouco do que a Alexa pode fazer. Eu sei que quando pergunto umas coisas pra ela às 3 da manhã é meio bizarro. Isso eu acho que o Biel, inclusive, já postou. E, enfim, quem quiser ver o que acontece, vai no vídeo dele, tá? É isso, galera. Um beijo. O canal da Natália tá aí na description. O canal do Biel também tá na description. E as lives de Among Us vão acontecer todo dia a partir do momento que o PC chegar. Provavelmente sexta-feira. Fechou? Tamo junto, galera. Um beijo e tchau. Galera, eu falei live de Among Us, mas é de Free Fire, tá? Vocês me perdoam. Tchau.